Vou pedir nós a conhecer essa Rafaeli pelo Facebook. Quem não? Ela papia roupa, roupa de Covid. Fora isso aí, agora que tudo custa, tá tudo topico com o bambilhante quando está relacionado com Covid. E ela papia roupa de Covid, ela pronostica roupa, roupa de olho, não, etc. Pronostica. E nós, etc. Velha, agora que na Corsou, ando nós que saber que está a sua intenção de sua visita na Corsou. Etc. Bom ministro para nós. Mas é danke, senhora Dias, ou me intimaste bem, senhora Valesca? Valesca. Boa tarde, Valesca. Mais contente para, na primeira lugar, ser reconhecido com você. Então, vou te dar uma oportunidade para uma entrevista com você. Então, mais contente. Danke. Sim. Essa nossa tenda roupa de você foi de ano passado, em você foi como foi começamento de 2020, 20 anos, nossa WhatsApp, roupa para Facebook. Agora que você está na Corsou, mas tende vários bons programas, que você tem para mim conosco, que você papia. O que é a visita na Corsou? O que é a intenção de visita na Corsou? Uiteindelijk, educar e conscientizar. Os homens me querem, ora boa, tomar o respeito para o povo. Ora boa, ter respeito para o povo, boa informar para o povo. Então, a me querem, ora boa informar um gente. Então, não compreender como o vírus está realmente plama, como está traque, está assim, cubo. Boa, ter casta, mas não tem nenhuma boa regra, para ora um gente compreender como é que está vai, automaticamente não se comportar na melhor maneira. Bota a rainha com o que o Babi Sami é educar, informar o povo, é forma que nós abrimos, assim, foi de 2000, março, foi de, ano passado, março, 20 agora, que é forma que informar e educar o povo, não está batendo isso correto? Bom, quem está a mim para me decidir que está bom, que está mal, o que me propisa a mim é diferente. Ok. Como abalou assim? Bom, na. Na primeiro lugar, melhor ser turcos à base de ciência e data. O que nós estamos notando que. Então, legal, me disse assim aqui: me está notando que nós temos dois grupos. Culturalmente, quase sempre nós fazemos assim: nós temos é pro e contra, é sim e não. Então, o que me está notando que. Tur e duas bandas estão tomando informação que está dando uma não razão. Então, não está ignorar a informação que não está dando benefício, como nós dissemos assim. Então, deixa-me dar um exemplo. Na primeira lugar, eu penso que eu tenho gente mais positiva, então eu quero que a tua gente seja bom, gente positiva. Então, eu quero que até se uma gente seja mal, não está sendo com boa intenção. Eu tenho um tema atual, um tema grande, um tema de vacinação. Eu quero que a gente, por exemplo, tenha crises, mas francamente, não estou aqui, aqui rondo o mundo. Não está querendo ter vacina, então não está querendo ter vacina assim tanto que não quer motivar toda a gente para vacinar. Por exemplo, não está querendo, se a gente vacinar, isso aí ajuda a nos combater a crise. Então, eu quero que a coisa que não está pensando que não está tendo dúvida da vacina, não quer dar a informação, a pessoa não quer assim tanto de uma vacina que não pensa, ok, mas se nós dissemos aqui, menos gente vai vacinar. Correto. Mas quer dizer um falso, porque o ser humano está mais inteligente, então não sente de um instinto ou um gente não está autêntico, ou um gente não está algo que está completamente correto. A mim quer é maneira, se você quer vacinar, se você quer para a gente vacinar, você está sincero com ela. Então você explica a ciência. E ventaja, por exemplo, publicamente, mas recomendar a minha mama para tomar vacuna, para sombra a ciência a dar informação que, uiteindelijk, me pode tomar uma decisão bom informar, então, publicamente, me avisa que a minha nota tomar vacuna também a base de ciência. Então, a minha quer, agora vou informar completamente, vou mostrar de tudo as bandas, vou ter mais confiança do povo, então, de forma, provavelmente, mais gente também vai vacunar. Por isso, aqui, tem um grupo mais grande que não está. Me sabe, não estou de mami. Tem um grupo mais grande que não está tomando a vacuna. Um grupo não está se informar, mas não é ami. Mas um grupo mais grande, Valesca, não está tomando a vacuna, mas não está confiando em informação. A sombra não está também a nota que tem um holandês não está a informação está enzijdig. Enzijdig, um banda só. Então, é sem me querer, está. É a falta mais grande que o rondo mundo, francamente. Então, eu assim, mas a trova me está a querer que não está assim com boa intenção. Correto. Mas agora, eu tenho uma papia de estanco que está dentro. Mas eu acho que nós temos que fazer em relação, porque temos que evitar que o vírus está plama. Agora, tem um grupo que está que o vírus, para evitar que o vírus está plama, dor de vacuna. O que você pensa disso aí?
nós me vacunar para evitar que esta plama ou tem outra coisa que por aí para evitar que esta siga plama. Bom, ópio, bom pergunta. Me também back anto botar o meu haricaba. Tem grupo a chamar-me é mecânico. Anto francamente, uma goza, des a walk me mesmo chama-me mesmo mecânico. Pero me te usa esse como exemplo também. Um auto tem bem medida que o que salvaguardiava. Então não é seatbelt só. Tá, é brake, é bumper, é windshield, é wiper, é airbag, é tire, é anti-lock brake. Tudo é medida na é junto, tá por para proteger a abo se botar o auto. Então, meu ponto tá, ora um gente está bezig de vender o seatbelt só, e não está bezig de proteger, está bezig de vender o seatbelt. Dus amitawak e bakuna como un di e medida nang de un gremio grande di medida. Anto e semita purba bisa ta pese mita bisa minota contra ni pro no pa mita un parti chiquito ku nos por usa pa protegano sendena. Dus la gnostuma e ejempel di e bakuna chanta pese mita kere na si fa. Den komisamento nang abisa e bakuna ta protegabu pa bo no queda infecta. A woki yakaba no saku e se no te caso. Depois, na abisa, bom, pero está protegido contra a severidade de emalesa. E pergunta tá, ok, na primeiro lugar, está protegido, anto na de dois, com grande, porque não está assim, maneta, ó, turcos of nada. Não está agora aqui, que é por protegido, anto, não, me está bem, assim na mais leu, está protegido contra a severidade de emalesa, de COVID, ora para infectar com a variante original. Lo que nós está agora aqui, tem o caso de Delta, que não está protegido at all. Esse é o nosso banco, a base de data de Israel. Mitar de gente agora aqui, que está infectada em Israel, está completamente vacunada. Dois vacunas. Es mais, mitar de gente que agora aqui está falecendo em Israel, também está completamente vacunada. Então, já acaba. Então, esse é o ponto. Dus lo que botar em agora aqui, gente a tomar a vacuna para sombra não atende, que está protegido completamente, anta o aqui não está bem nessa situação, que não está realizando, para sua informação toda sali, que esse não é o caso. Anto está para sair, pero agora um gente lobisa, ah, pero Rafael está anti-vacuna. Não, seguramente que não. Me está querendo, por exemplo, vamos tomar o caso de minha mama. É um gente maior de idade, ele tem problema com seu pulmão, ele tem um desafio, sorry mama, um tique sobrepeso, dus anto esta de idade, dus den su caso, me ta querer um bom ideia para tu me vacuna, pa amino, pa kiko amino, me não tem sobrepeso, mas aí a COVID um dia acaba, mas passa do dia tranquilamente, es mais, me ta considerar me mesmo tendo um tique young, anto o problema de a vacuna tá na não ahasi e long term study, que tá normalmente 4 para 5 anos, anto nos tem hopi exemplo do passado, acaba com vacuna que agora trai lia, SARS-CoV-1 está uninang, e tava tem um consequência que não tava da de dia anterior. Por exemplo, te dia já o governo rond mundo da base de pagar dano, para sombra, tem muita, anto, laga me bisse bom claro, um candidato macha, chiquito mesmo falasca, aí um problema com narcolepsia. Então, dus, a mim te quero informar sobre de tudo isso aqui, para de forma um gente por fazer uma decisão mais bom informar. E como nós vamos proteger nós mesmos tanto, como nós vamos acabar com o COVID aqui, etc. Bom, no primeiro lugar, COVID não vai nunca mais. Dus nós mesmos estamos sinceros, tem esse aí também, gente que está zero COVID, impossível. Nós mesmos compreender que o coronavírus está existindo 4 mil anos acaba. Dus esse é um ponto. Dus maneira HIV e também não também nunca minda, pero nos por proteger nos mesmos contra de HIV um grande parte door de produto de látex como nós lo mencionar a walkie bang dus um curso como que explica me tra door de mi estudio anto mi prognóstico nang yeng universidade rondi mundo bem sica ami sombra nandi com um gai com not um viroloog nem um imunoloog nem um epidemiolog com ta possível ku é a prognosticar tur exacte correto mesmo de pontra vez aí com vai chegar na tur bom me tem 20 anos ta hasi análises de data acaba dus é um história op largo pero basicamente me tem acesso direto na tur informação de RIVM dus me sa den tur município de Yolanda quanto caso positivo quanto renda do bairro hospital quanto renda falecer
Então, basicamente, meu estudo, o que nós fazemos é comparar tour de 355 municípios contra outro cada dia. Então, nós comparar e ver dentro do município cada dia também. Então, o que nós nota que é cambio chiquito, é diferença chiquito entre umidade e aire de um município e comparar com outro. E se exatamente cada dia tá explica para que a prevalência está mais alta de outro município. A base de esse, então, weer, está eigenlijk op estabil. Mas com sou, por exemplo, cada ano, em oktober, periode de avanceiro do comissar. Tem um Holanda mesmo curso, tem Simang 44, esse está, por um ano tem 52 Simang. Então, tem, lá nós dizemos, fim de oktober, cada ano, a umidade de aero está barra a um nível, que está soro, que automaticamente o vírus começa a transmitir mais lia. Anyway, dus, mas, prognostica a base di esse met in data di tour e weer station di KNMI, kuta e weer bedrijf lagen ons bisa di Holanda. Anto ma hanya 20 anni di data tambe. Anto no sa nota ku ting un patronci cada anno di mei na un certo dia e umidade aero ta subi, anto no sa wake caso nang baia bau, anto cada anno ora e baha di oktober e transmission di komisa. Dus a base di esse eigenlijk op simpel, ma prognostica anche lo passa. Lo que pasa está que a universidade, francamente, como eu sou, estou sumamente orgulhoso de ser a Universidade Harvard, Yale, Virginia Tech, Columbia Tech, TU Delft, na altura bem se caminhando, basicamente na visa, Ravelli com básico aí. Dus, me explica, pessoal, me cria lo que não chama um modelo, uma maneira de modelar. Dus, me explica na tecnologia, me explica na como me modelar e ser. Então, de forma é para não usar o modelo aqui rondo o mundo para também não para prognosticar. Então, por exemplo, na Alemanha, eu estou usando o meu modelo para prognosticar também. Na Zuid-Coreia, tem uma universidade que também usa o meu modelo para prognosticar. E a vantagem de isso é que a mim assim é de não. Pessoal, a mim não estava um estudante de vírus. Então, professor Akiko Iwasaki, que é um virolog, mas eu quero um de um mais renombrado no mundo, mas a privé-les de dia é um ano largo. Então, mas sim, com o vírus está intrabocel. Basicamente, mas é um snel cursus, 1.0 de virologia. Sim.